Nada não foi legal ali do Luiz Cláudio. E olha a resposta. Vem na correria do Gabriel. Ele encara a marcação. Dominou, foi travado por baixo. O árbitro pegou a falta. Quem vem por ela por ali é o Douglas. Bom jogador o Douglas. Fez tudo certinho. Tocou com o Gabriel. Saiu do pivô, girou. Bom passe para o Johan. Vai chegar na frente do goleiro. E aí agora o time da Ferroviária trabalha a bola sem tanta pressa. Apertou e ganhou lá na frente o Gabriel. Lançamento para o Pepeu. Com o zagueiro Pablo. Pablo devolve lá na direita com o Patrick. Ele tem espaço para o grid. Belo passe. Gabriel vai encarar a marcação do Gleison. Ganhou bem. GTA se posiciona. Veio ajudar na construção de jogada. Mas aí o passe saiu errado. Brigou por ela o GTA. A sobra é para o chute do Gabriel. Voou nela o Léo Wall. Jogo, passe errado do Gustavo. Brigou o GTA. A sobra ficou com o Gabriel. Ele bateu de canhota.